lá que deve estar no paiolzinho dele. Deve estar pra lá? É. Não tem ninguém aí? Não. Ah, o carro tá ligado, mas não tem ninguém, né? É. Mas ele sabe que nós vem, né? Ô Bruno, mas então vamos apresentar você. O Bruno mora aqui em Santo Antônio do Pinhal, tá fazendo uma bioconstrução e me chamou aqui. Que é uma das pessoas que tá ajudando muito na bioconstrução é o seu Aparecido. O seu Aparecido, o senhor vizinho aqui. Que é um nativo aqui, né? Mora aqui no Rio Preto. Eu falei, bom, então eu quero conhecer ele também. Então nós estamos indo conhecer o seu Aparecido, Dona Leontina. Sim. É isso? Aí, tá aí. Opa! Bom dia! Esse é o Chico Abelha. Chico Abelha? Oh, prazer. Muito prazer. Como vai, senhora? Bem, graças a Deus, você. Tô sentindo cheirinho de lenha já? Tem fogão ali. Luna. Como, quem que é essa aí? Bruna? Luna. Ah, Luna, ah, Luna. Bom dia, Luna. Me atrevi de vontade. Com licença. Seu Aparecido tá aí também? Tá. Cadê a Luna? Ei, cadê a Luna? Eu vou chegar aqui em Santo Antônio e vou agora. Aqui é um ranchinho do seu Aparecido, então. É chique, né? É. Olha o fornão lá. Nossa, enorme esse forno, gente. Parece forno de bairro, né? Pra fazer festa. Grande. Fazer festa mesmo. É pra fazer festa, né? Pra fazer festa mesmo. Que festa que vocês dão aqui, Dona Leontina? Aqui, né, faz ali no bairro, na entradinha, na igrejinha, né, que é Bom Jesus. Uhum. E 13 de junho eu faço uma festinha aqui também pra Santo Antônio. Santo Antônio. É, a gente sempre nem faz. Ah, porque aqui é Santo Antônio do Pinhal, né? Isso, da gente comemorar. Comemora Santo Antônio. Dois anos a gente não fez por causa da pandemia, né, mas agora esse ano que vem... Vai voltar. Se Deus quiser. Vocês estão morando aqui faz quanto tempo, Dona Leontina? Vocês nasceram aqui? Nascimos aqui. Nasceram aqui? O meu marido nasceu aqui, e agora no mesmo bairro, mas só que do outro lado. Então, que legal. Eu posso ver seu fogão? Pode. Eu adoro fogão a lenha. Só desculpa a liberdade, mas eu gosto muito. É. Que bonito ele, hein? Esse fogão é fogo antigo, Dona Leontina? É antigo. É antigo? Quem que fez seu Aparecido, será? Isso. Foi ele? Ele que faz. Bom dia. Bom dia. Muito tudo prazer, tudo Chico. Bom. Tudo bom com o senhor? Tudo bom. Bom dia. Bom dia, parceiro. Tudo bom? Bom. Eu cheguei agora, velho. Aham. Eu fui buscar um farelo pro porco. Ah, tá. Né? O senhor vende verdura ou não? Não vendo. Não? Não, só pra despesa. É, pra despesa, pra família, pros amigos. É. Ah, eu tô vendo aí que o senhor tem uma rocinha até que boa, né? Tem. Vem cá, o senhor vê lá o lorinho de minha. Então, o Bruno falou que eu vinha hoje pro senhor. É? O Bruno falou que eu vinha. Ah, tem bem coisa, né? É. É feijão ali? É feijão. Olha que gostoso. É. Olha quanta coisa. O senhor mistura roça com horta, né? Mistura. Isso aqui do lado é cana. Cana. É pra fazer caldo de cana ou é pra... Pro gado, né? Pro gado? Ó, o senhor tem gado também? Tenho. Olha. O tempo vai firmar hoje, seu Aparecido? Ah, tem que afirmar, senão... Tem que afirmar um pouco, né? É. Ó, o senhor tem inhame aqui no meio do feijão também? Tenho. Ah, não, mas da batata aqui, né, que o senhor plantou? Esse aqui é o Atiguera, ele não é Atiguera. Atiguera, né? É. Aí eu peguei e plantei o inhame. Agora eu vou tirar esse amudo e plantar lá. Aqui eu... É, o milho, olha que bonito, milho. Milho de fazer pamonha. De fazer pamonha. É. E ali tem um açafrão, esse tem... aqui atrás. É açafrão. O senhor chama de açafrão ele. É. Nossa, tem bastantinha coisa lá pra cima. Lá pra cima também tem mais cana ou é capim? Lá tem cana e tem... Capim. Mandioca. A mandioca também? É. E essa planta que tá aqui, como é que o senhor chama ela? Isso aqui? Que pita. É pita. O senhor usa ela para alguma coisa ou não?
Diz que usa fazer corda, né? Pra fazer corda, é. É. Eu achei que o senhor até usasse. Pra botar no sabão também, alguma pessoa usa. É. Nossa, mas o senhor não dá conta de consumir tudo isso aqui que dá aqui. Fala a verdade. É muito, né? É muito. Ah, eu gosto de plantar. Só planta porque o senhor gosta, né? É. Quantos anos o senhor tem? Eu tô com 81. 81. É. Aqui é o pastinho seu? É. Quanto que tem de pasto aqui? Ah, acho que tem uns 5 qualquer. 5 qualquer? É mais ou menos, né? E o senhor tira um leitinho também, não? Não tiro. Não? A vaca fria e os fortes para criar o bezerro. O senhor deixa o leite tudo pro bezerro? Deixa. O senhor deixa o leite do bezerro? Ah, a vaca dá pouco, viu? Aí o senhor tem o capimzinho também, né? É. Aí esse capim é um capim muito bom. Que capim é esse aí? Eu não sei o nome dele. Ele é novo? É novo. É novo. É. E praticamente eu até não sei ver o nome dele. Eu fui na casa do amigo meu, contou a história pro senhor. E lá tinha passado a roçadeira, capim, eu peguei umas mudas pequenas assim, plantei ali, olha. Ali foi, quer ver, uma, duas, três toças. Então daquela uma, reproduziu isso aí. Ele cresce depressa, ele? É, eu fui tirando a muda e plantando, Bruno, vai te ver. Aham. As quatro poças que plantei lá. E ele deu bem aqui? Deu bem. Que legal. Agora aqui eu arei e plantei. Você plantou a mandioca ali? Mandioca. O senhor Aparecido, uma pergunta que eu sempre faço pro povo. O senhor usa algum adubo ou faz sistema antigo? No milho eu uso um adubinho. E no resto? No resto não uso, não. É mais no milho que usa o adubo? É mais no milho e no feijão. E no feijão? É. Mas antigamente, primeiro, não usava nada. Não usava, não. Era só da força da terra. É a força da terra. Mas vocês queimavam a terra também, não queimava? Queimava. É. Queimava. Queimava e plantava. Plantava. Mas queimava todo ano, não? Não, era no primeiro ano, né? Ah, no primeiro ano só para abrir, né? É. Daí destocava e já plantava. É. Eu tava falando com a dona Leontina, vocês são nascidos aqui no bairro mesmo? Eu nasci de Canhota aqui, ó. O bairro era bem diferente antigamente. Era bem diferente. O Bruno falou que chegou aqui no 90, 95, 97. 97, e aí ele já viu transformação. Imagina o senhor que está com 81 anos. Deve ter visto muita coisa diferente aqui. Ah, tinha muita coisa, viu? É. Como que era aqui? Ah, aqui era mais ou menos lavoura, né? Mais era forte a lavoura. É mais lavoura. Porque meu pai veio aqui em 1930, morando na Fazenda Pereira. E daí ele arrumou um dinheirinho e comprou aqui, ó. Mas ele veio da Casbanda, Fazenda Pereira? Ele veio de Minas. Veio de Minas. Você sabe a cidade, não? Não, é um bairro de lá em Minas que chamava... Como é que chamava o bairro? Se bem que Minas tá aí do lado, né? Só pro Caimirinho tá aí do lado, né? É. É um bairro ali perto de Paraíso. Perto de Paraíso. É. Tá. Chamava... E lá tem muito bairro. Uruguai. Ah, Uruguai. Bairro do Uruguai. Sim, Uruguai. Já fui lá. Já filmei lá também. É. Lá tem os parentes que moram lá. Tem parente seu? Parente. Olha. Lá. Então ele veio morar na Fazenda Pereira. Uhum. Aí ele foi trabalhando em lavoura, adquiriu um dinheirinho e comprou aqui. Comprou aqui. É. 4 cordeiréis. É? É, 4 cordeiréis. Ele pagou em dinheiro, então? É. Porque usava pagar em vaca também, né? É, 4 cordeiréis. Uhum. Aí ele casou e veio morar pra cá. Uhum. É. Então, o seu pai plantava para o gasto dele ou ele vendia alguma não, coisa? Não, vendia, a sobra vendia. E vendia pra quem? Ele falava? Senhor, tinha os atravessadores que compravam. Ah, tinha atravessador? Tinha os atravessadores que compravam, que levava a pina, tava tempo vender. Uhum. E dava graças a Deus quando o senhor chegava pra comprar. Comprar o milho, o feijão. O dinheiro era muito custoso. É, era custoso o dinheiro. Custoso. Mas aí, por exemplo, o seu pai vendia o feijão limpo já na saca, não? É na saca. Na saca. É. O milho também, mesma coisa. O milho é no cargueiro. O milho é no... Como assim no cargueiro? É no cargueiro. Tá, mas o cargueiro, mas eles vinham buscar do que aqui? Ele tinha tropa. Ah, era tropa, não era caminhão. Não, os caras que tinham, eles pegavam com nossa tropa, o cargueiro. E, mas eles iam de cargueiro até Taubaté? Não, eles compravam a quinta roça para o consumo, né? Ah. É. Tropa de mula? Então eles pegavam no cargueiro.
Tá, mas era cargueiro do quê? De mula? Burro? É, burro. Burro. É. Mas então, deixa eu entender. Eles vinham buscar aqui de cargueiro e levavam até onde? Eles levavam na fazenda. Na fazenda deles, daí saía pra Taubaté. É. Ah, tá certo. Mas os caras compravam assim pro consumo, sim. Às vezes compravam pra consumo deles loucura, também. Loucura. É. Mas o seu pai plantava bastante, então. Plantava. Você tinha muito irmão ou ele juntava camarada? Como que era? Ah, eu tocava aí sozinho, não. Sozinho? É. Mas ele arava a terra com boi, não? Não. Não? Não. Era tudo na enxada ou no enxadão? No enxadão. Mas eu, uma parte arava no boi. Ah, então tinha uma parte que arava com boi. É. Mas o mais era assim, na terra bruta mesmo. Mas era nessa terra que nós estamos hoje aqui ou era em outro pedaço? Como que era? Não, é aqui. Não, era aqui mesmo? É. Antigamente ele trabalhava na fazenda. Sim, daí comprou aqui. Comprou aqui e tocava lavoura aqui. É. Mas quando chegou aqui, o senhor já era nascido, não? Não. Não. Então o senhor não pegou o tempo que ele desmastou aqui, não, não, né? Peguei um pouquinho do tempo. Um pouquinho? É. Que eu trabalhava junto com ele na roça. Você trabalhava junto? Até eu não tive escola. Uhum. É, aquele tempo não era esforçado, né? Sim. Tinha que estudar na roça. Então desde pequeno eu estava deixando lá. O senhor queria ir para a escola ou não queria? Eu queria. Queria? Queria. Por que o senhor queria ir para a escola? Eu queria ir na escola para falar, ah, tem que trabalhar e vou embora. O senhor queria para fugir do trabalho? O senhor tem bastante cabelo, tá novo, tá de idade, mas tem bem cabelo, né? Então, o seu Aparecido, como que era a casa que o pai construiu aqui? Porque de certo não tinha casa quando ele chegou. Não tinha. Ah, já tinha? Tinha um casão coberto com teia comum, uhum, feito de barro. A casa era de barro? De pau a pique. Era pau a pique? Pau a pique. E o chão era chão batido ou era tablado? Chão batido. Chão batido. É a casa que o senhor cresceu? Não, era de suado. Era de suaio? A cozinha era terra batida, e os cômodos, os quartos, era sólido. Uhum. É, sólido, baixinho assim. E tá certo. E o senhor cresceu nessa casa? Foi, nascido e criado nessa casa. E aí, o senhor nasceu de certo foi de parteira também? Fui de parteira. É. Aquele tempo médico era muito difícil, não? Médico era difícil, né? Quantos irmãos e irmãs que vocês são? Olha, teve um que nasceu, mas durou poucos dias de vida, uhum, né? A minha mãe falava, a primeira, uhum, foi muito pouco tempo de vida. Mas teve outros também, outros? Não, o segundo foi eu. Ah, só? Então o senhor virou praticamente o único filho? O único filho. Nossa, nossa, não é comum, né? Na roça, geralmente, o pessoal tinha muitos filhos para ajudar, né? Tinha. E o pai não pensou, talvez, de fazer mais filho? Ou a mãe não gerava não, filho? Não, acho que parou. Parou? Só eu. Então o senhor ajudava o pai? Ajudava. Com que idade que o senhor começou a ajudar? Ah, desde pequeno, não. É? É. O senhor lembra o primeiro serviço que o senhor fez, não? Não estou lembrado. Não? Não. Mas o pai tinha também animal? Tinha criação? Não, não tinha. Não. Ali só com lavoura de roça. Mas galinha aí e porco criava tinha. Criava um porquinho, galinha. Isso mas tinha. Mas se criava os porcos de mar, não. Vaca não tinha, não. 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 Então dedicava só para lavoura dele? Só lavoura. Olha só. Mas ele não trabalhava para os outros, não? Não trabalhava. Não. Ele trabalhava na troca de dia. Troca de dia. Aí ia lá pro senhor, tirava a tarefa, tudo. Aí daí eu servia para ele, assim, uhum, na troca de dia. Esse tempo tinha bastante gente de roça aí, uhum, ele ia. E o senhor via um mutirão, assim, vinha assim um bando de gente para trabalhar para seu pai, depois ia para outro? Vinha, fazia mutirão também. Fazia também. É, tudo cantando. Cantando, né? O senhor lembra o que eles cantavam, não? Não lembro. Não era uma espécie de desafio? Um cantava uma coisa e o outro respondia? Não, o senhor não lembra? Era muito divertido. É. E falar em divertido, o senhor brincava do que quando era criança? Ah, com rodinho de ferro. Com pauzinho assim? É. Ia rodando. Rodando. Era o ar da bicicleta, será? É. Não? Mas o senhor brincava sozinho? Sozinho. É. E o senhor falou que no médico era difícil, né? Era difícil. Quando ficava doente, o senhor lembra o que a mãe fazia? Ah, curava mais ou menos com remédio de roça. O que era? Chá? Era Santa Maria, hortelã, uhum, era
Erva doce. Erva doce. É. O senhor lembra para que servia a erva de Santa Maria, não? É, para lombriga. Isso, para lombriga. A mãe fazia o leite ferrado também, não fazia? Fazia. Fazia? Fazia. O senhor lembra ela fazendo? Lembro. Como que ela fazia? Vermelhava a ferradura, não? É. E punha no... No leite? No leite. Mas o senhor lembra as plantas que ela colocava, não lembra? Não lembro. Não, as plantas não? Não lembro. Mas o sabugueiro também a mãe usava, não? Sabe o que é sabugueiro? Uma florzinha clarinha assim? Não lembro dela? Não lembro. Não lembro. Boldo? O bordo? Esse tempo não conhecia o bordo. Marcelinha? É, Marcelo usava. O Marcelo usava. É. E as camas dos seis, que jeito que era? A cama de estaleiro. Estaleiro. Que fazia com as forquilhas assim? É. E era com pau ou com bambu que fazia o estaleiro? É com bambu. Com bambu. E o colchão era palha. Palha de milho. É, palha de milho. É. Essa parecia de a roupa dos seis. A mãe fazia ou comprava? Fazia. Fazia? Fazia. Ela tinha uma máquina? Tinha máquina. Tinha máquina. É. Aquela de tocar no pé assim ou na mão? É, daquela uma. É. Mas, e o tecido que a mãe usava para fazer as roupas, qual era? Não, eles compravam peças. Assim, ah, comprava peças. Na loja, aí fazia calça, camisa. É. Você... Fale. Então tinha as costureiras que faziam, tinha a mãe fazia também. Fazia alguma coisa. É. A turma usava mais roupa de saco até. Então é isso. Naquele que... tempo o senhor comprava aí um saco de açúcar, vinha o saco. Então aproveitava que fazia camisa. É? Fazer camisa das crianças. Não ia jogar fora, era né? Situação pesada era o povo, não, meu Deus do céu. É. Hoje, pô, a turma tá no paraíso, não é? Então a gente conheceu, vou supor, um pouco dessa vida desse povo, que era um povo sofrido, meu Deus, é? É? Então o senhor não tem saudade do tempo antigo? Ah, dá saudade, viu? Dá saudade. Era difícil, mas o senhor tem saudade? É difícil, porque a turma usava cana para fazer café, né? Ah, então vocês tinham esse caçador aqui, não? Tinha. Tinha? Tinha. Moía a cana e passava o pó na água do caldo de cana. É. O senhor vê que situação, pegava a cana assim, Bruno, moía ela e ponhava para ferver certinho, ponhava uma porcentagem de água e fazia o café. Uhum. Né? Café de cana, o povo falava. Café de cana, é isso mesmo, é. Então, de açúcar é muito difícil. Né? Então... Que mais que vocês comiam aqui? Devia ser a carne de lata que vocês guardavam, não? Fazia com o porco? Não, a gente matava um pouco assim e guardava aquela carne de lata. Guardava, né? Guardava. Assim, aquela carne frita, ponhava lá e ia usando. Aham, e ia usando ela, né? E vocês usavam farinha também aqui, não? Farinha de milho? Usava. Comprava onde isso aí? Não, às vezes tinha uma pessoa que fazia farinha. Ah, fazia? A gente ia lá e levava o milho e a pessoa fazia farinha. A gente pagava um pouco pra ela. Uhum. Era farinha de monjola que todo mundo tratava. Isso, é. Farinha de monjola. É. E café vocês plantavam ou não? Plantava, pai. Tinha lavoura de café. Tinha lavoura de café? Tinha lá naquele ar, lá tinha um... Não sei quantos pés de café plantado lá. Uhum. Aquele alto... Ah, hoje tá mata ali, né? É. Mas o que aconteceu? Fechou ali, não? Daí foi ficando muito velho o cafezal e se secando. Mas ele ainda deve ter uns pés ali dentro da mata, não tem? Algum peixe agora tem. É. É. Mas a turma fala que colhe ainda de café dentro da mata, né? Vocês não pegam mais? Não pega mais. O senhor compra tudo da... É, supermercado. Supermercado. Antigamente, onde que vocês iam fazer compra, né? Era onde? Taubaté, São Bento? Não, era Santo Antônio. Era Santo Antônio? É. Que devia ser, não devia nem ter calçamento na rua, nada. Era de terra tudo. Era de terra. Era terra. Era terra. Daqui Santo Antônio dá quanto tempo a pé? Ah, pai, umas 2 horas. Umas 2 horas? É. Mas vocês iam a cavalo ou iam a pé mesmo? Não, nós íamos a parte do povo, ia a pé. A parte do povo. É. E vocês iam a pé ou cavalo montado? Nós ia a pé também. Vocês iam a pé? A pé. Mas e para trazer as compras? No, trazia nas costas tudo? Trazia nas costas. Nossa, e vocês tinham sapato, seu parecido? Ah, sapato era muito difícil, era descalço. Ia descalço mesmo? É. E quando fazia frio... Andava descalço também? É. Olha só.
Mas assim, o primeiro sapato que o senhor usou, o senhor lembra quando que foi, não? Eu não lembro. Não? Não lembro. Não foi para casar, não? Não foi. Não? Porque tem uns que foi só no casamento, né? Que... Vamos lá. E esse pasto aqui, o senhor formou ele ou era ou já foi formando meio sozinho? Essa parte que foi formado. Esta é que era ali. Ah, ali em cima, né? É braquiária? Braquiária. Mas tá meio misturado com grama, né? Tá. O senhor não tem cavalo aqui, não? Não tem. Tem um é do amigo que deixou aí. Mas cavalo ele come mais que vaca, não come? Come. O bicho é bem direto, né? É. O senhor mora onde? São Francisco Xavier. Ah, o senhor já ouviu falar? Já. Conhece lá? Tenho vontade de conhecer lá. Véio. É? O senhor nunca foi lá? Não. Ué, o senhor virar o morro ali, Santaninha, o senhor chega lá? Chega. Chega. Não é longe daqui. Essa banana aqui é de enfeite, né? É. Essa bananinha que tem aqui. Ô, seu Aparecido, vou perguntar essa planta aqui, ó. O senhor conhece ela? Essa aqui, uma, ó. Como que o senhor chama isso? A truta de Ouropo Nobre. Ouropo Nobre. Já comeu isso? Não. Eu já comi, é direto isso aí, é bom? É? É bom. Experimenta uma vez. Ela dá umas florzinhas coloridas, né? As bolinhas, né? O senhor colorido. É Ouropo Nobre mesmo. Aí eu planto também um pouco de cebola. Aonde que tá a cebola? A cebola tá ali embaixo. Ah, e aquele, como é que você chama? Estaleiro aquilo, não? Andaime? É? Aquele andaime ali, por que é? Aquele pra colocar o feijão. Ah, mas ali tá com a cebola secando? É. Ah. Vamos lá, deixa eu ver. Vamos. Eu gosto desses andaimes. O senhor cobriu ele com o quê? Com rabo de burro ou cipó? Não, sapé. Com sapé. Ainda acha sapé aqui? Acho. Porque sapé não é fácil de achar, não, né? Não é, não. Eu tenho um tanto lá no mato, não sobra tempo para trazer. Diz que a braquiária abafou o sapé, não foi não? Ah, onde tem braquiária acaba com o sapé. Acaba com o sapé, né? O senhor planta os repolhos aí misturados, né? É. O senhor é igual eu também misturo as duas coisas. Então eu plantei aqui a cebola, ela não se deu bem com a terra, não. Deu muito miúda. Deu miúda? É. Mas o senhor plantou na época certa, não? Plantei na época certa. Plantou, né? Vamos chegar lá pertinho, eu gosto de ver cebola. Porque não é muito comum o pessoal plantar cebola. Olha que bonita ela. Muito linda ela. E como que o senhor planta cebola? O senhor compra semente, seu Aparecido? Eu compro semente. Compra. É. Aí o senhor faz a mudinha. Faz a mudinha. Tá. Por que o senhor não compra a muda? Porque vai, já economiza mais de meio, né? Economiza. É. Eu tem uma parte que eu comprei a muda. Ah, uma parte você comprou? Agora a outra eu fiz a muda em casa. Uh-huh. De meia. Tá certo. É. É difícil de achar semente. Não é fácil, né? Não é fácil, não. Eu acho que a cebola tem muita gente plantando, ficou muito barato. Então eles nem botam semente, porque eles acham. Olha, eu fui em Pina, lá procurei em todas as lojas lá, não consegui achar semente de latinho. De latinho? Ah, se eu queria em quantidade, é, né? É, aí eu fui em São Bento e comprei. Mas o senhor colheu já, o senhor já recolheu alguma cebola? Tô colhendo. Ah, o senhor tá colhendo, ela tá aí no meio. Tá. Ah, tá certo. Eu gostei desse seu andaime, viu? Eu acho bonito isso aqui. É. Isso aqui é coisa do tempo antigo mesmo, porque hoje o pessoal faz andaime, mas eles cobrem com plástico, né? Com plástico. Eu acho tão feio, se eu for assim. Quando eu vejo assim com sapê, eu acho muito lindo. Eu fico feliz que tem gente que usa isso ainda, viu? Tem. Porque a natureza dá tudo pra nós plantar aí, dá, né? Dá. E aí se a gente souber usar, né? Não precisa ir lá na cidade comprar, né? Não precisa. Aliás, eu tô aqui por causa desse menino aqui, o Bruno. Chega aqui do lado dele, Bruno. Porque ele tá fazendo construção com terra, com adobe, né? É. Com pau a pique.
É. E aí ele falou que o senhor tem sido um professor dele. É. Mas ó, de tempo já, 2010. Ah, mas não é de agora. Não. É nas coisas de plantio também, de tudo. De tudo, ele é o meu professor da roça aqui. Professor da roça. E de construção, que é carpinteiro de primeira. Pois é, mas eu também, quando eu mudei pra roça, os meus professores eram quem já tava morando lá, né? É. É os pessoal da roça. Então eu construí uma casa lá com material de demolição, depois eu vou mostrar pra você lá. Aham. Uhum. Aí o parecido, né, quando ele foi lá, viu os material, né, que tava lá tudo, ele falou, e aí, como é que você vai fazer essa casa aí? Eu falei, ah, ele perguntou. É. Eu falei, ah, eu não sei assentar um tijolo. Aí ele falou pra mim, ó, vou vir todo dia ensinar você aqui. Olha que aí legal. Ele foi lá, ensinou eu tudo, todo serviço de pedreiro, carpinteiro, tudo. O senhor que se ofereceu, então? É, foi. Foi. Que legal. Eu gosto do senhor Doutor, para o senhor. É uma coisa, se eu estiver aqui, se eu falar, o senhor vai lá no roupeiro buscar um maço de cigarro pra mim. Eu tenho prazer de ir lá e pegar e trazer pro senhor, é? Mas maço de cigarro? Se fosse um quilo de farinha, eu entendi, assim. Então é assim, ué, tô brincando, senhor, viu? Eu saio daqui, o Bruno conhece, daqui lá no pesqueiro, vai uma hora caminhando a pé. Eu vou lá. Seu pai, o senhor gosta de ajudar os outros? Gosto, tá. Que nem hoje era pra mim lá, Bruno. Um Benê, né? É, mas eu tava esperando a visita do senhor. Ah, aqui. Obrigado. Foi muito prazer. Eu fui dessa. Talvez tava preocupado, viu? Meu Deus, o senhor chega lá, eu não tô aí. Ah, é. Aí eu falei pro rapaz, como é? Eu comprei a ração aí, dá pra você levar agora pra mim? Preciso, sim. Eu tenho compromisso lá em casa. Não, nós saímos agora. Aí. Deu certo, porque eu atrasei um pouquinho, por causa. É. Eu não sabia se a chuva ia parar lá, pro meu lado tava garoando. Situação, acabou meu farelo aí, eu catei o farelo de dar pro bezerro pra botar pro porco. Ah, tá porque certo. Porque lá na loja, seu Zé, qual é o nome do senhor? Chico, mas eu também sou Zé, eu sou Francisco José. Seu Francisco? É. O seguinte, lá na loja, o senhor pode fazer o pedido na hora e sai. Uhum. Né? Bruno? O Bruno conhece o dono. O senhor ligou lá, é na hora extraiu o trânsito. Mas então por que, que o senhor teve que ir lá? Não, eu tinha que procurar uma muda de... Amora. Amora? É. O senhor quer plantar amora aqui? Eu plantei ali na roça. Vamos lá, o senhor. Vamos lá. Tudo que o senhor quiser mostrar pra mim, eu quero ver. Eu faz mais de 40 anos que eu moro pra roça também. É. Eu sou da cidade, mas eu já... Faz mais de 40 anos que eu tô na roça. Não, para o senhor é gostoso. Aí eu tava preocupado, meu Deus, se eu aparecer não vim embora, logo eu venho a terra. Nossa! Daí eu fui lá no viveiro de muda, almoço lá, eu tinha muda de amor aí, mas... Não tem mais. Já vendi, sabe, meu Deus do céu. Aí eu voltei lá na loja, falei para ele, vamos embora então. Mas que amora que o senhor quer? Aquela de árvore? É. Porque tem umas que dá grandona, doce, né? Será que é essa que o senhor está procurando, não? É, só uma. Porque essa mora pega de galho, na verdade, né? É. Olha, o senhor tem peixinho da horta, né? Tenho. O senhor come isso aí? Como? Fritinho. É. Gostou demais, não? Olha aqui, ó, tudo misturado. Igual eu faço mesmo, ó. Mandioca com feijão, com couve, com cebolinha. Isso aí, como é que o senhor chama essa que ele tá pegando ali? Isso aí é... É milenrama? Não, isso é... Novalgina. Novalgina, tá certo. Isso aqui é... Ah, tem mais coisa aí que eu tô vendo mesmo, é verdade. Isso aqui é... Azedinha. Azedinho. Come também? Come. O senhor tem a malva ali? Será que é essa aqui, não? É essa aí, ó. É a malva? É. Essa malva pra que vocês usam? Aí você vai pra enfeite, né? É, mas diz que é bom pra garganta, isso? É, esse aqui o senhor conhece? Esse aqui? Ah, esse aqui não é um hortelã? É hortelã pimenta. É um hortelã pimenta. Esse aí que a turma usava no leite ferrado, eu acho. É. Olha que beleza. O senhor tem todas as coisas antigas, né? O senhor já morou na cidade, seu Aparecido? Não morei. Por que o senhor não quis ir? Os filhos seus parece que foram tudo pra cidade, né? E o senhor ficou? Eu fiquei aqui. Não ficou tentado ganhar mais lá, não? É. Então o nosso casarão antigo era ali, ó. Ah, o casarão é ali. Ah, tem até o é, ali, mais plano ali, né? É. Aí meu pai construiu aquela lá. O pai construiu com que tijolo? É, nós fizemos o tijolo. É, né? Eu perguntei já imaginando mesmo. Vocês fizeram. Queimaram o tijolo? Queimamos o tijolo. É.
É, muita mão mesmo. O cara amassava, Bruno, na foice. Amassava na foice, cortava na foice. E a terra vocês pegaram daqui de perto mesmo, não? É, da Varja. Da Varja ali. É. O barro é meio branco ou é escuro aqui? É um barro meio amarelado. Meio amarelado, né? Tem que cavar, né? Porque aqui eu vi que a terra é meio boa, né? É. Aí onde cortou o dedo foi aqui, ó. Ah, por isso que o senhor tá com o dedo assim? Essa picadeirinha aí? É aqui. O senhor não pode... Ah, o que é o motor? É. O senhor não pode ficar sem mão, não, seu parecido. Que isso? Não, é que eu liguei o motor e deixei na marcha lembra, sabe? E a correia tava solta. Sei. Aí eu peguei e fui engatar a correia aqui e perdi o pôr do dedo. Na hora que foi engatar? Saiu com a unha e tudo. Ah, saiu? Saiu. Ui. Mas o senhor, pelo jeito, não parou de trabalhar, não, Não parei. Ô, seu parecido, o senhor toma algum remédio? Aí, difícil. Difícil? Difícil tomar remédio. Nossa, que coisa boa de escutar, viu? É. Porque a turma fala, não, só tomo de pressão, só tomo de diabetes. Graças a Deus, eu quando vou no médico, porque o negócio tá feio, meu. Mas no contrário, eu não procuro, não. Ah, tem que estar muito feio. É, graças a Deus, eu agradeço a Deus. Ô, tomara que o senhor continue com saúde, viu? É. É bonito ver uma pessoa da sua idade trabalhando. É, eu não tenho parceiro, tá parado. Não? Não tem, não. Eu acho que é isso que o senhor tem saúde, porque o senhor não fica parado. Então eu dou graças a Deus que eu tenho saúde, alimento bem. O que, que o senhor come? Ah, eu feijão com arroz, uma verdura, um ovinho frito. Ovinho caipira? É, caipira. E carne, o senhor come sempre ou come de vez em quando? Eu como de vez em quando, a carne meio de vez em quando. Não é todo dia? Não é todo dia, não. Mas é porque não apetece, né? É. E que carne, vocês compram carne ou você é do porco? Não, você come um forguinho caipira, uma carne de porco, que carne de vaca. A dona Leontina faz? Faz. Olha só, que legal. Quer dizer que o senhor então não toma remédio de farmácia? Não, é muito difícil. Parabéns. É. O senhor anda meio arcadinho assim, o que, que é? É normal seu ou tá com... É normal. É normal. Não tem dor nas costas, não? Não tem, graças a Deus. Então tá bom. Vamos lá. Vou lá sorver a horta de demais. Vamos lá, pode vir. Ah, é lenha. Quem que pica essa lenha? Hein? Quem que corta essa lenha aí? Aqui é o rapaz meu, né? Ele corta com a motosserra? É, com a motosserra. Achamos o homem, dona Lantina. Achamos, né? Achamos, ele já tá mostrando tudo pra nós aqui. Isso é bom. Aqui que era a casa que o senhor tava falando, né? É, aqui, mais ou menos aqui, ó. Eu tô vendo um pé de mamona ali. A mãe fazia azeite de mamona ou não? Fazia. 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 Pra que vocês usavam o azeite de mamona? Ah, pra curar a criação, né? Uhum. É. Bicheira, machucado. É. Fazia sabão. Com o azeite de mamona? Com uma mamona fazia o sabão também. Fazia também? Fazia. Então, esse azeite de mamona não servia quando a pessoa estava com o intestino preso também? Fazia. Tomava ou passava na barriga? Passava na barriga. Os dois? É. Tá certo. E põe aquele negócio, ficar com as bolinhas. Ai, meu Deus do céu. Eu não gostava de beber aquilo lá, viu? Porque é ruim o gosto? É ruim. Do azeite de mamona? É. Você sabe que eu acho que tem cheiro de amendoim aquilo? Tem. Quando ele fica queimadinho assim, não fica, não? Fica. Mas você não gostava? Ih, de jeito nenhum. Então aí a mãe botava um doce pra vocês tomar, será? E bebia aquilo lá, né? Bebia, de qualquer jeito. Quem que roça por aqui? É o senhor, não? É, eu mesmo. Esse camarada aqui tá muito difícil. Ah, pra tudo canto tá difícil, camarada. Tá difícil. Hein? E quando acha é caro pra burro, né? É. Olha uns inhame aí, né? A banana dá bem aqui? Dá. Quando a geada não pega, né? Quando a geada não pega. Pinhão também deve dar bem, né? Dá. Olha, isso tem um pomarzinho aqui. Okay. Mas cadê as árvores antigas de pomar? Acabou ou o senhor tá formando agora só? Formando agora. Só formando agora. É. Mas de primeiro vocês não tinham? Vocês deviam ter uns pés de limão, uns pés de lima, vocês tinham, não tinha? Tinha. Mas laranja não tinha também? Só de doce?
Ah, laranja tinha. Tinha? Tinha. Laranja mas... comum, o povo tratava, né? Ah, laranja comum. É. Aí esse aqui é uma hora. Aí o senhor vê, esse aqui. Então, é dessa aí que o senhor foi comprar, não? Muda? É, eu ia comprar dessa aqui, ó. O senhor precisa de que carregou esse aí. É. Nossa, carregou pra caramba. Mas essa aí é muda que o senhor comprou, não? Essa aí é muda que eu comprei. Ah, tá. Porque ela é da grandona e da doce, esse, né? Esse aqui era da amora preta. Então, isso aqui que eu pensei que o senhor tinha ido comprar. É. Agora, isso aí o senhor sabe que depois ela infesta, né? Infesta. É, o senhor tem que controlar ela, porque senão ela vai invadindo, né? É. Agora, esse aqui é um pé de uva, mas é um uva comum. Aí, o ano passado ela já produziu. Que o senhor chama de uva comum? É? Que o senhor chama de uva comum? Que é? Do mato, antiga, né? Aham. É. Mas é o senhor que fez a muda dela? Não, eu catei algum toco lá, tava brotando e plantei aqui. E plantou aqui, é. Né? Tá certo. Deixa eu ver, o ano passado já deu os cachinhos de uva. Já deu? Vocês comeram? É. Ela é doce, não? É docinha. Docinha. Agora já tá... Já tem, deixa eu ver. É, já tá formando. Aquele que tá perto da sua casa, ele já tá com o cacho maior ainda. Ah. Eu já vi lá. Ô, seu Aparecido, a dona Leontina ajuda o senhor aqui também, a vez, não? Ajuda. Ah, ela pega na enxada também? Pega. Legal. Agora aquele ali é bom ver quanto vai dar flor. Aquele é... É pêssego? É. Ou é ameixa esse? Esse aqui é marmelo. Ah, o marmelo ali em cima. É. Esse aqui é de enxerga também. Então, antigamente aqui não tinha, sabe aquela pera dura? Aqueles arbrão de pera dura? Tinha. Mas cadê eles? Acabou e ninguém plantou mais? Ninguém plantou mais. Em casa tem um. Na sua casa tem? Tem. Ah, então nós vamos ver lá. Ó. Então tem mais amora ali, né? O senhor plantou bem coisa, acerola. É. Ali deve ser aquela cidra, né? É cidra, né? É cidra, né? Aí esse aí foi a jada que matou. Ah. É os cavalos que tá saindo. Ah, é os cavalos que tá saindo. É. A geada matou o que era de, o principal. Os brotos, né? O principal, é isso mesmo. E a vizinhança só aumentando aqui, né? Tá só aumentando. Olha os barulhos lá em cima também. E o seu Aparecido, e daí? Essa vizinhança aqui, tirou o sossego do senhor? Ou trouxe coisa boa também? Não, trouxe coisa boa, só gente boa morando aí, ó. No modo geral, gente boa. É gente boa, ó. Que bom, né? Tem sua amizade com o povão aí. É. Se precisa da gente, ajuda isso, ué. Eles não querem contratar o senhor às vezes para trabalhar? Às vezes quer contratar, mas a gente não pode. Não pode sair do seu aqui, né? Não pode. É. Então, quando o Bruno, o senhor foi ajudar o Bruno lá, o senhor só deu as ideias. Deu ideia, mas não ficou ali. Tá certo. Que legal. Agora essa aqui, vamos ver se vai produzir. Isso aqui é que é ameixa? É ameixa preta. Ameixa preta, né? Tá com que cara o mesmo. O senhor que vendeu pra mim que tem que plantar uma pedra branca pra ela produzir. Por quê? Pra cruzar, será? É. Pra dar cruzamento, né? Aí ele falou pra mim, você planta, você pode levar... Você leva uma muda da branca, uhum. Para ela produzir. Tá certo. Aí eu plantei, eu acho que ela morreu. Ah, é? E aquela outra que tem ali, que aquilo lá é o quê? Essa que tá ali, ó. Isso também é ameixa, não é não? Eu acho que é a mesma muda dela. Ah, é a mesma dessa. É. Você tá procurando a branca, né? A branca. E essa planta aqui, como é que o senhor chama ela, essa uma aqui? Sei. Pango. Pango? É. Mas é mata à toa? É mata à toa. Não faz chá, não faz remédio, não. Nada? Não. Esse pedacinho que nós estamos aqui, o senhor sempre plantou nele, não? Plantei. É. Esse maior desse mato aqui é praga. Não, mas ele não é ruim não, né? Porque ele é fácil de tirar. É. Tem pior, né? E esse aqui não é aquele juá que dá pra comer? É. O senhor gosta de comer isso aí? Quando criança o senhor comia? É gostoso. É gostoso. É japoca que o senhor chama ou é juá? Esse é juá. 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 O japoca é outro. Tem uma caixinha em volta dele, né? É. Agora esses dois pés de pêssego aqui não é de enxerto, não. Ah, esse aqui já é aquele pêssego mais comumzinho, pequeno? É. Aquele eu peguei uma muda onde eu plantava arroz lá por cima. E plantei um pé na horta. E de lá eu tirei a muda e plantei aqui, ó.
Então, o senhor não planta mais arroz? Não planto. Por quê? Dá muito trabalho? Dá muito trabalho, não. Todo mundo parou de plantar arroz, parou. Né? Parou. É, mas antigo, de primeiro é plantava, todo plantava. Mundo plantava arroz. Eu plantava essas várzeas, ele enchia de arroz. Nas várzeas. É. Mas era arroz, ele subia água no não, no era, capinava ele. Capinava. É. Uhum. É, aqui em cima não tem várzea grande, né, pra fazer isso. É. Lá pro lado de Pinda que tem, né? Tem. É. Então essas várzeas plantava arroz, não tinha esse biasfalto braquiário. Agora apareceu esse braquiário, acabou com as várzeas. Então, o que o senhor acha do braquiário? Ah, o braquiário é um pasto que bom, mas deu a jada e ele morre. Morre. É. E ele matou muitas outras coisas também, matou. Né? Então nós plantávamos ali, perto do mangueiro, nós fomos lá, nós plantávamos arroz. Aí caiu o braquiário, acabou, matou até o bastão. Até o bastão? É. O braquiário acabou com o bastão. Caramba, olha só. Puxa vida. O que é aquilo ali, sua enxadinha que tá ali, não? No toco? Enxada. O senhor deixa no tempo assim? Eu esqueci de levar ela. Quer pegar lá, não? O senhor não quer dar umas capinadas aí pra fazer a cena, pra mostrar no filme? Vai lá. Aí parece um rapaz capinando, hein? Tá bom? Tá bom. O senhor Aparecido, quem que encaba as enxadas suas? Eu mesmo. É senhor mesmo? É. Dá pra ver que ela tá certinha, né? Ó, dá gosto uma enxada dessa, né? É. Trabalhar com ferramenta ruim, nossa, não rende nada, é muito ruim. Se é ruim trabalhar com ferramenta ruim, é pior ainda. É pior, né? O serviço não rende, você fica mais cansado ainda, né? Eu queria ver os animais seus, os porcos, as galinhas, tem ali embaixo? Ou o senhor queria mostrar outra coisa? Não, acho que tem os porcos. Ah, é pra lá, né, que nós viemos. Agora eu quero. Essas bananas que tem aqui, qual que é? Nanica? É nanica. Nanica, né? É. A prata dá aqui também, né? Dá. E as mudas é de banana antiga ou o senhor tá pegando coisa é nova? Antigo. É das antigas, né? É. Ou sou parecido a essa planta aqui, você não conhece, ó? Essa uma aqui? Como é que o senhor chama ela? Gerbão. Isso, gerbão. Essa é das antigas também, né? É. O senhor lembra pra que usa ou não? Isso, não tô lembrado. Eu usava isso aí pra barriga, quando tá ruim, com a barriga ruim. Aos porcos é ali que estão. Aos porcos é ali, né? As galinhas suas tem que dormir presa ou não? Nós dormimos naquela árvore. Mas o bicho não pega aqui? Aqui pega. A vem pega? Olha lá, a galinha lá. Esse aí que é o porco que você tá engordando. Sim. Ah, tem... Isso aqui que é o cachaço? O cachaço ali. E aqui tem a porca? Tem. Ô, seu Aparecido, o que o senhor dá para eles comerem? Dou farelo de trigo. Mas o senhor não dá só farelo? Não, não dou. Dou milho também. Dá milho? É. Mas o senhor não dá inhame, não dá mato para eles? Dou. Resto de horta? É. É. Inhame. Chuchu, abóbora? É. Eu não vi abóbora aqui, o senhor não plantou ainda? Ah, eu plantei, mas apodreceu tudo. Então, abóbora é uma coisa engraçada. Tem ano que dá muito, tem ano que não dá, né? É. Já reparou nisso, não? É assim mesmo? É, esse ano deu bem, mas apodreceu tudo. Deu, mas depois apodreceu. O senhor colheu e apodreceu. Apodreceu. Mas o senhor não vai plantar então esse outro ano? Vou plantar. Ah, não tá na hora de plantar ainda? Ou não deu tempo ainda? Não, eu vou agora nesse mês que vem eu vou plantar. É, lá em casa eu já plantei, meus pés já tá dando abobrinha já, é, pequenininha é, já. Não. Não sei se é porque lá é mais quente, né? É. Lá em São Francisco, onde eu tô, não é tão alto igual aqui, né? É, não é. Aqui dá geada todo ano?
Não, tem ano que não gira, não. Tem ano que não gira. Agora o ano passado deu a geada de matar, não. Teve o ano passado, parece que deu 3 vezes a geada, né? Foi. Foi bravo, né? Aqui matou capim, matou cano, tudo. Né? Teve lugar que matou árvore até. Matou? Não. Foi uma geada aqui o ano passado, fora de sério. Então, mas agora de chuva tá bom esse ano, né? Tá bom. Já tá, a chuva chegou cedo, né? Chegou cedo. Tá bom pra trabalhar até. Mas eu tô falando uma planta, isso rapidinho sai. É, isso mesmo, é. Tem que aproveitar agora, né? É. Porque daqui a pouco começa a chover, a terra fica toda muito molhada, você não mexe mais, né? Não mexe. É isso aí. Ô, seu Aparecido, o senhor quer mostrar mais alguma coisa ou não? Não, acho que é só. É isso, né? É. Então, lá eu fui ver seu fogão a lenha, tinha alguém lá e não queria aparecer, eu não sei quem que era. É. Quem que é? Filho seu que tá aí? Eu acho que filho eu. Ele não quer aparecer, será? Será que ele tá aí ainda ou não? Eu acho que tá. É. Deixa eu ver se a dona Leontina queria falar um pouquinho. Olha a erva doce aqui, né? Será que ela tá fazendo, né? Ah, ó aqui, ó, outra planta que nós não falamos também, é o bálsamo, né? É. Você usa o bálsamo pra quê? Acho que pra cortado, não? Pra cortado? É. Pra queimação no barriga, não usa também? Eu uso. Uso também, né? Dona Leontina tá fazendo o que é? Doce de mamão? É cidra. Ah, de cidra. É. A cidra é sua mesmo? Não é, é um rapaz que tem na casa plantada. Ele falou assim, ah, eu tenho a cidra, mas não sei fazer doce. Ele leva o que eu faço, né, de vídeo. Pode deixar que nós faz, né? É. E esse ralo aí é de ralar pamonha, de ralar tudo? É, de ralar o milho, falar. Ralar o milho, né? Isso. Que legal. A cidra tá pequenininha ainda, né? É, não sei se foi o sócio, sei lá o que. Onde ele tá plantado, tá muito úmido a terra. Então, é, sei. Tá, ah, ela não gosta de terra muito úmida, né? Mais seca. Daí ele... Assim, quanto tempo que a senhora deixa de molho assim antes de fazer? Não, eu só ralo, agora lavo, já fervo, já faz. Ah, eu também, porque tem gente que tira muito gosto. Fica, é, não, não fica. Não com fica... gosto de doce de mamão, né? Porque... Não, não, pra ficar bom. É assim, se dá uma lavadinha, uma vez. Uma vez só e já faz o doce, já né? Já faz o doce. Eu, é o que eu gosto também, é. Que legal. Esse rapaz que traz aqui, ele é sozinho, né? O Bruno conhece ele, o Braz. Ah, o Braz. Braz é, tadinho, né? Pode ajudar aí, né? Ajuda. Legal. O seu Aparecido tava falando que a senhora ajuda de vez em quando na lavoura também? Eu ajudo, aquele feijão ali eu que plantei. O feijão a senhora plantou? O vizinho deu uma qualidade, né? Daí eu falo, vamos plantar ele. Eu nem, pensei, nem perguntei que qualidade que é de feijão que ele plantava. Parece que é rosão, parece que ele falou. Rosão. Ele é grande? É grande, feijão? É mais grande. Caro do que o carioquinho, mas melhor do que o carioquinho, ele falou. Sei. O vizinho falou pra mim ontem. É muito bom esse feijão aí. Que legal. É só uma manchinha que tá mais rio. O resto tá colhendo couro. Ah, o senhor cicatriza rápido. Ô, seu Aparecido, eu não quero tomar muito tempo do senhor, que o senhor deve ter muito serviço pra fazer, né? Mas vamos tomar um café. Café? É, vamos tomar um cafezinho. Vamos, então tá bom, vai. Eu aprendi que não pode falar não. É. Os povos ficam tudo... tirando uma comigo porque eu não aceito café. Mas tem alguém aí dentro não? Não tem. Não tem? Então agora pode filmar, né? Ah, agora eu vou chegar pertinho do fogão pra filmar. Olha o gato que lindo aqui, gente. Ele tá no quentinho, né? Já saiu. Já tomou um café. Nossa, aqui fica quentinho. Ah, o senhor tem serpentina também? Tem serpentina. Olha que legal. É. Muito jóia. E esses aqui devem ser os últimos limão desse ano, né? É. Não tá dando mais, né? Agora já deu flor já. Já deu flor. É. O senhor serve 2 dedinhos pra mim? Faz favor, do café? É? O senhor coloca um pouquinho de café pra mim? Coloca. Faz favor, só um dedinho. Bem pouquinho. Aí tá bom. Isso, o senhor acertou. Geralmente os povos enchem. É muita coisa pra ele.
A água do senhor aqui é de nascente ou é de poço? É de nascente. Nascente. Tem muita água aqui, né? É. Então, quando eu vejo uma mina, eu capturo ela para trazer na horta. Ah. É. Inclusive, ali perto do mangueiro tem um cano que vem na horta ali. Sei. É. Olha, se for mostrar a horta, senhor. Você não mostrou a horta ainda? Não. Ele tá esquecendo. Esquecendo. Nossa, eu pensei que você tinha... É verdade, senhor. Nós fomos no pomar em vez da horta. É. Ó, que bom que seu café não é muito doce, viu? É. Porque tem uns lugares que a gente vai... Mas eu agradeço a Deus, senhor Francisco. Da idade que eu tô, e eu não uso remédio, viu? Então, é uma coisa que... Eu procuro nervo nesse senhor. Mas a hora... Que eu tô precisando mesmo, é. Que eu já sofri um acidente, caí em cima da casa. É? Quebrou alguma coisa ou não? Quebrou o braço e machuquei a cabeça. Fui desmaiado pra campo. Nossa. É. Mas graças a Deus eu recuperei. Cortei a perna com a maquita. Nossa. Faz 2 anos. Aí procurou o médico. Fiquei, aí procurou, né? Fiquei internado, tomando remédio. Então, não sei que eu não tomo remédio médio. Sim, mas é... Quando eu preciso mesmo. Só na precisão, né? É. Não, mas então, na sua idade, tem muita gente que já toma remédio direto. Toma direto. Depressão, diabetes. Então, ó, parabéns, viu, senhor? Eu agradeço a Deus que eu tenho saúde, né? Que nem agora, cortei o dedo, tomei os tibiotes, aí parei também. Tomou? Porque eu tive ódio, calma com a saúde da gente. Bagunça, não bagunça? Você toma e fica tudo esquisito, revoltado. Tudo esquisito. O estômago, o intestino, não fica? É. Eu também sou igual ao senhor, só no último caso. É. Então eu sei que não tomo, eu tomo, mas quando é necessário mesmo. Sim. Mas então, essa coisa do senhor não tomar remédio, por quê? Porque o senhor percebeu... Que dava efeito colateral, que dava coisa ruim na hora que você tomou. Foi isso, não? Faz. Então, mas como, por que, que o senhor teve essa decisão de não tomar? Porque o senhor viu que era ruim? Não, eu não sinto nada, eu não vou tomar, bobagem. Ah, o senhor achou que é bobagem, que já tava bom, né? Já tá bom. O senhor conhece aquela erva piracá? Já ouviu falar dela? Conheço. A mãe usava, o pai usava, não? Vocês usam? Não, nós não usávamos. Não usava? Não. Mas aquilo lá é pra quebradura, sabia? Não, o mais eu não usava pra quebradura é o mentruz. Ah, o mentruz. Não, o mentruz. Mentruz é um baixinho assim, né? Um matinho baixinho assim. É. Aí você macetava ele bem macetado, põe no sol e punha naquela quebradura, né? Ah, isso, entendi. É. Mas tinha uma outra também que eu tô esquecendo o nome agora, que usa pra quebradura também, esqueci o nome. Agora tá fugindo da minha cabeça, assim. Tem uma outra que você vai conhecer, mas eu não tô lembrando o nome dela. Eu não lembro. É. Que eu lembro mais o... O mentruz. O mentruz. É, aquela Marcela, vocês usavam fazer travesseiro? Marcelinha. É, que é pra dor de barriga. Pra dor de barriga. Então, mas e pra travesseiro? Você, aquela que é cheirosa, que dá no barranco? Marcela. É uma... Essa é outra. Que era a flor meio seca, assim, meio amarela. Ah, que era usar fazer travesseiro. Isso, é. Travesseiro. Que é um cheiro bom, né? Tem. Eu gosto do cheiro daquilo lá, viu? A Marcelinha é outra, eu sei, é uma que dá meio baixinha no mato. É. Né? E cadê o fumeiro seu? Não tem mais carne pra botar no fumeiro? É? Fumeiro. Não tem. Não? Não tem. Não faz mais. Acabou a carne. Acabou a carne. E aquilo ali deve ser banho de porco, né? Isso aqui que a dona Leontina usa, né? É. Ali no vidro, né? Ah. Vamos lá na horta, então. Vamos lá. Aqui o que faz é... na calda de açúcar mesmo, é só aqui? Aqui da casca é laranja, né? Ah, é laranja. Ah, o hortelã aqui, né? É o hortelã e a arruda. Arruda. Tá, tem... Vários matos aqui. Eu vou lá na horta, lá com ele, daqui a pouco eu vou perguntar pra senhora pra que a senhora usa essas plantas. Tá bom? Já volto. Hoje ele vem no arroz doce, eu coloquei um hortelã no arroz doce. Olha o galo. Ah, a horta fica trancada aí, né? Ah, eu tô vendo fumo aqui. Você usa fumo ainda pra alguma coisa ou não?
Pra botar no ninho da galinha? Aí, olha que bonito o pêssego, esse, gente. Esse aqui aí não é de enxerto, não. É uma muda natural. Esse é natural. Mato. Olha que lindo ele. Eu plantava lá no sítio, lá eu plantava arroz. Ah. E eu achei a mudinha lá e trouxe, plantei aqui, ó. E ficou bonito. Aí carregou bastante. Ai, que ótimo. Aí... Ah, esse é o planta cebola aqui também? Pronto. Ah, mas a horta é muito pequenininha, né? É. Eu pensei que era um hortão. É, não, é pequenininha. Mas então, o senhor falou que não deu bonita a cebola. Não deu. Não tem que cobrir, de chegar de terra nela? Não. Não, cebola não usa chegar à terra. Não precisa chegar à terra, não. Mas ela vai dar assim, assim, pra fora da terra, desse jeito? Dá. Dá? Dá. Ela vai crescer, então? Vai, agora ela, acho que vai madurar. Ah, vai madurar, né? Não cresce mais, né? Essa aqui foi uma mudinha muito fraquinha que eu plantei. O senhor acha que é muda fraca, então? É, muda fraca. Por isso não, que fica... era pequenininho, não. Olha só. Mas o senhor que fez a muda? Foi eu que fiz a muda. Ah, eu vou falar pro senhor, o senhor Aparecido, eu tô achando que a terra tá fraca aqui. É. Eu não sei porquê, eu tô achando que a terra tá bem fraca. Isso aí caiu antes da hora, esse pêssego, né? É. Porque aqui no inverno ficou sombra também, não ficou? Ficou. Eu acho que a cebola gosta de terra um pouco mais ensolarada, não sei. É. Mas dá. Não, isso aí dá pra comer, é gostoso, dá. Né? Dá. Se eu quiser arrancando o mato aí, pode arrancando. Tá, já tá madurando já aí. O senhor plantou cenoura aqui uma época ou não? Ah, plantei um capãozinho ali, não? É, eu tô vendo, tem... Tá... Vai dar flor ali, né, até? É. O que mais que o senhor plantou aqui? Repolho e a cebola, né? É. É. Eu tô vendo essa cerca de bambu. Vocês não faziam jacá, não faziam peneira? Quer fechar aqui melhor, né? É. Vou fechar aqui certinho. Quem que fazia jacá, peneira? Ah, meu pai fazia jacá. O pai fazia. Fazia peneira. Ah, e essa aqui, como é que o senhor chama? Essa uma aqui, ó. Que jeito o senhor chama ela? Eu esqueci o nome, senhor. Melissa? É. É isso? É. É a Melissa. Melissa. É, parece que é a erva cidreira, né? Parece que é a erva cidreira, não. Ah, então, esse aqui que é a flor daquela hora pro Nob, né? Que a gente tava falando lá. O senhor pode comer isso aí, que o senhor vai ver como que é gostoso. Faça refogado igual couve. É bem gostoso, é. Coçada. Uma hora que não tiver, porque ela tá dando muito aqui, né? Tá. Dá pra ver que ela tem, ela gostou daqui. Isso aqui é aquela, é alguma amora também? É. É daquele pé ali. É daqui, ah, é, o senhor fez muda dele. Aquilo lá carregou bastante. Aquilo lá tá bem carregado, né? Eu olho essa planta aí e dá até medo dela, porque depois... Muito espinhuda. Muito espinhuda, né? Pra trabalhar com ela, depois na hora que tiver que desbastar, né? É. E aquela moita ali, que o senhor tá vendo, ó? Tá vendo aqui na... Isso aqui, o que que é? Eu só que eu não sei o nome dela. Mas é, pra que é isso? O senhor que plantou ali? Não, foi o meu filho que plantou. Não é vetiver? É? Vetiver. Não é essa? Não lembra? Não conheço também. Não conhece o nome? É. Ah, o filho que trouxe. É. Os filhos... Se... Oi. Será que o Bruno não conhece? Pode ser, pode ser. Eu tô achando que é vetiver ali, não sei não. É? Eu, não, eu tô atrás dessa planta aí, quero saber mais, porque diz que ela segura o barranco. É? Diz que, é, se for essa, se tiver segura o barranco, é. Eu não sei, trouxe a muda aí. Vou perguntar pro Bruno o que ele fala. Ô Bruno, será que aquele pé ali atrás é de vetiver, não? Pode. Aquele capinzão lá. Esse que tem o pendão. O pendão? É. Não é o capim do pampa? Não sei, eu acho que é o capim do pampa, que sai um tipo um rabo de cavalo assim. É. E é o que? Enfeite? Enfeite. Ornamental. Eu acho que ele é nativo lá no Rio Grande do Sul. Eu falei do capim.
Qual que você pensou que era que tá falando? Eu me esqueço o nome, viu? Mas é enfeite? Não, ela dá uma espuma grande assim, é. Bonita. Serve pra enfeite, sim. Serve pra enfeite, né? Serve. Eu tava pensando que era o vetiver. Não é. Que eu não conheço direito. Ah, você vai dar aquela espuma ali bonita, branquinha. Sim. É. Ah, quando ela tá nova, né? É, não é. Eu acho que aqui eles chamam de capim e crina de cavalo. Crina de cavalo. É, mas... Mas não é daqui, veio é do Rio Grande do Sul, eu já vi muito lá. Veio do Rio Grande do Sul. Eu acho que é nativo. Por isso você falou capim do Pampa, né? É. É, não tem cara de ser coisa daqui mesmo, não. Ah, eu trouxe a muda, eu plantei e aumentou pra caramba, mano. Ô, Dona Leontina, vocês têm bastante planta medicinal aqui em roda da casa, né? Tem. A senhora gosta de usar, então? Eu uso fazer chá, fazer tempero, né? Tempero, ali tem um alecrim, né? Alecrim, negócio de fazer na carne. Na carne? Uhum. Eu não vi aqui aquela alfavaca, alfavacão. Ah, alfavaca nem não tem. E o outro que nem tem também, mas é a... Mas não... Gerone, que morreu, a gente não arrumou mais mudinha. Mas só porque morreu, mas vocês usam, né? Usa também, nossa, né? Então, aquele bálsamo, eu tava perguntando pro senhor Aparecido, ele falou que usa pra quando tem corte, né? Uhum. Corte, a gente mastiga para gastrite, né? Para gastrite, isso aí, é isso mesmo. E a arruda que a senhora tem, para que que serve? Ah, o povo faz chá também, para espantar pioi de galinha, essas coisas também. Ah, tá, mas não é pra gente tomar, não. Toma. Toma também? Toma. Só que tem que fazer com cachaça, né? Que fazia o bom é esse. Mas por que que toma chá de... Por que que toma arruda com cachaça? Esse o povo antigamente fazia quando as mulheres ganhavam neném na isso, roça, né? É. Tomei muito também, minha mãe fez. Mas então a senhora tem aí só de lembrança, né? É. Não, mas é bom ter em casa também a arruda, né? É bom ter essas coisas, né? Uma hora ou outra pode querer usar, né? É. Hortelã, a senhora usa? Uso também. Pra quê? Usar chá pra dormir, pra tomar mesmo. Ah, tá certo. Tomar café, toma um chazinho. Eu não quero atrapalhar a senhora, continua lá fazendo. Não, eu já... Continua lá fazendo, senhor. Tem que parar um pouquinho. Pra descansar um pouquinho o braço, né? É. Tá certo. Eu tava perguntando pro senhor Aparecido, ele falou que ele não toma nenhum remédio, só na hora da precisão mesmo, né? É só quando corta mesmo. E a senhora, como é que é a sua saúde? Eu já tomo remédio. A senhora já tem que tomar? Eu tomo. É. Agora, o corpo humano é assim, né? Um reage de um jeito, reage do outro, não né? Não é, tudo igual, né? É, então eu tomo. Eu tomo pra diabetes, de tireoide. Aham. Só esses dois também. E a sua alimentação é igual que era antigamente ou a senhora mudou? Mais ou menos. Mais ou menos? Mais ou menos. É. Mas o que, que você não, a senhora não pode mais comer alguma bastante coisa? Bastante coisa de massa, né? Massa, doces, coisa. Não pode comer, né? Come, mas é muito pouquinho, né? Mas aí a senhora respeita, então. Uhum. Ah, respeito bem. Porque a senhora quer ter saúde, né? Com certeza. A senhora pode falar a sua idade, não? 68. Tá certo. É, mas tá nova ainda, né? É. Então, mas já passou dos 60 aí. Já passou, não, mas ainda tá bom pra cuidar, dá tempo. Graças a Deus. Quando a gente acorda mais tarde, aí é ruim, né? Uhum. Mas na sua idade tá bom ainda. Né? É, eu consigo fazer bem coisa ainda. Legal. Ô, seu Aparecido, eu esqueci de perguntar uma coisa pro senhor. Sombração, o senhor já viu ou não? É? Sombração. Ai, graças a Deus, eu não vi. Não? Não. Não quer ver também? Não, não quero ver. No tempo que o senhor teve, eu dava tarde, aí, graças a Deus, nunca vi. Nunca viu? Eu saí lá, aqui citei, eu não quero ver, não. Mas o senhor fazia alguma reza, andava com alguma coisa no bolso, não? Não, eu pedi para Deus que viesse, porque eu não queria ver. Não queria ver? É, e até agora. Até agora nunca? É. Mas o povo contava história, não contava? Contava. O senhor não lembra de alguma? Muitos amigos meus contavam de que via, né? Mas via o que era? Viu? Vulto. Vulto. É, barulho. Uhum. É. Então eu falei, eu não quero ver, não. Se tem, eu não quero ver, não. Ah, se tem, o senhor não quer ver, né? Não quero ver. Quer ficar livre dela, né? Eu também nunca vi, não. É. Eu já morei muito no mato que não tinha nem energia, porque aqui de primeiro não tinha energia, não né? Não tinha. Quando que chegou a energia? Que faz quanto tempo? Ah, não faz muito tempo, não. Não faz muito tempo? Não faz, não. Falca uns 20 anos, mais ou menos. Ah, mais ou menos. Mais ou menos. É. Foi naquele Luz para Todos que veio, não? Você não lembra? Não lembro. Não lembro qual não foi. Lembro. É. Eles, o senhor que foi pedir lá para pôr luz aqui? Não, saiu um pedido aí. É. Mas da época eu não fiz o pedido. Aí quando passou uns tempos, fui lá, o rapaz falou, olha, agora está muito caro. O senhor fazer está muito caro. Aí passou uns tempos, saiu um plano do governo. Sei. Aí eu corri lá. Aham.
Aí cheguei lá, falei pro cara do escritório, falei, aí, falou, o senhor tá na linha lá do Rio Preto, feitou. Aí contei certinho, ele viu no mapa lá certinho, falou, aí saiu um plano do governo aí, a do senhor fica em... Era mais barato. É, baixou bastante. É. E pra 5 anos. Pra pagar em 5 anos? É. Aí eu falei, e o plano à vista? Aí ele puxou no computador, falou, o plano à vista, parece que é 200 e pouco, parece. Uhum. 250, parece na época. Aí eu catei o dinheiro, aí tinha um amigo meu ali, São Antônio, eu vim de campo, cheguei lá, falei, pô, você não quer prestar um dinheiro pra mim? Sem conto, que os 50 eu sabia que eu tinha. Parece que era, não sei se era 100 e pouco, 200, uma coisa assim. Ele falou, rapaz, hoje eu não tenho, mas a semana que vem eu tenho. E eu falei, o rapaz falou, não, até, você pode vir durante esse mês aí, o preço é esse mesmo. E esse plano do governo. Aí eu falei, tá bom, então semana que vem eu nem encontro. Aí eu cheguei, falei, não, você não tem dinheiro ali. Aí eu vim de um garrotinho, pai, eu tenho dinheiro. Aí contei o meu dinheiro, deu, rapaz do céu. Ah, tinha o chapéu da cabeça, aí que beleza. Aí contei o meu e peguei o dinheiro dela. Deu, passando um pouquinho. Ai, que beleza. Aí outro dia eu falei, nem que seja de a pé, eu vou em campo. Aí minha mãe falou, tem que ir de São Antônio pra me receber. Eu recebia pra ela. Uhum. Aí fui de São Antônio, recebi, eu fiquei apavorado. Aí outro dia eu falei, nem que seja de a pé, eu vou em campo. Aí desci de baixo na churrascaria, eu catei uma carona e fui. Cheguei lá e falei assim, eu vou falar o plano à vista. Aí ele falou certinho, e eu falei, não, você pode fazer a vista. Aí peguei e fiz e pronto, rapaz. E o senhor não gosta de pagar a prestação? Não, eu não quero pagar a prestação. Eu também não gosto. Aí peguei e paguei a vista. É. Aí o dia eu tava trabalhando. Lá que vendeu pro seu pai, pro Bruno, pai do Bruno. Aí veio o cara da Eletro. É. E aqui... Mas aquele tempo era Bandeirante ainda, não era? É. Era outro nome. A CESP. Era CESP? É a CESP. Aí ele veio, ele pegou, entregou o documento, ele passou perto de onde eu estava trabalhando. Foi aí, desceu. Aí foi lá no barreirinho onde morava meu sogro. Falou, pô, lá, senhor Dito, a do senhor fica em 1000 e pouco. Porque não tem transformador a linha e tem que fazer a rede. Tá. A do senhor fica em 1000 e a do amigo seu fica em 1000. Daí chegou aqui e falou, o plano do senhor foi barato, você pegou agora o meu lá, fica caro, eu não vou fazer não. Tá muito caro, falei, senhor Délio, aproveite aí, tem um plano do governo, senhor aproveite. Coitado. Aí não fez, aí venceu esse ano, acabou esse plano. Aí ele foi mexer lá, ficar mais caro. Aí não conseguiu puxar energia lá. E lá ficou eu, sem. Eu aproveitei esse plano. É. Graças a Deus, e foi um negócio bom que eu fiz. Foi? Foi. Mas aí, quando não tinha energia, vocês alumiavam aqui com o quê? Querosene? Querosene. Lamparina. Lamparina. É. Aí dormia mais cedo? Dormia mais cedo. É, né? É isso mesmo. Então, seu Aparecido, de novo, muito obrigado. Obrigado, senhor. Eu pensei que o senhor ia contar um caos de assombração, mas não, né? Não. Graças a Deus nunca viu, né? Não, nunca vi. Tá bom. Ô, seu Aparecido, eu quero terminar a entrevista perguntando, primeiro quero agradecer o Bruno de ter trazido eu aqui. Obrigado, Bruno. Nós vamos lá daqui a pouco lá mostrar a casa suas. O que vocês aprontaram aqui nesses quase 20 anos que vocês estão aqui, né? É. Mais ou menos, né? Então, eu quero agradecer a vocês de ter dado um pouquinho de tempo a nós, contado um pouquinho da vida. E eu quero perguntar o projeto de vocês daqui pra frente, né? O que vocês querem fazer da vida? Ah, nós queremos trabalhar bastante, plantar, né? É. E lutar com a vida, até quando Deus quiser, né? Continuar nesse batidão aí. Continuar nesse batido, aqui na roça mesmo. Aqui na roça mesmo, se Deus permitir. Tomara que o senhor consiga, viu? É, se Deus quiser, até quando Deus quiser. É. E a senhora, Dona Leontina, tem algum projeto diferente? Não. Por exemplo, assim, fazer casa para os filhos virem morar aqui perto, essas coisas? Ah, isso eu tenho vontade. Ah, então. Tudo perto, para não passar o ranchinho por aí. É, para eles ficar perto da mãe, né? É, pelo menos passar o final de semana. Com o meu pai doou para mim, eu vou doar para a família, né? É.
Do mesmo jeito que ele doou para o senhor? Eu tratei de bobo, você é bobo. Porque se não ver isso aqui, um pedaço vai para a cidade. Eu falei, eu nasci, eu quero morrer aqui mesmo. Que meu pai viveu a vida dele na roça. Eu também quero ver minha vida na roça. Eu fico muito feliz de escutar isso, viu? E falava para o senhor, eu não paro. Eu decidi ficar mexendo, tratando um porco, tratando uma galinha. Quantas horas que vocês dormem por noite? Que hora que vocês deitam e que hora que vocês levantam? Eu deito meio tarde. Ah, é? No meu barraco, eu fico escutando umas modas de viola. Eu vou deitar é 10, 11 horas. E acorda que hora? Ah, 7 horas. Ah, tá, acorda mais pra 7. Então o senhor não acorda 5 igual antigamente, não? Não, eu acordo 5. Ah, ela acorda 5. Ela acorda mais cedo, ou mais tarde. Agora faz café, né? O senhor só para quando tá dormindo, então? Só quando tá dormindo. É. Mas eu tô naquele pôr um café no copo, vou tratar de um porco, tratar de uma vaca. É, que legal, que bom. Eu tenho uma vaquinha que ela tá lá. Eu tô na minha planta. Você quer comer um forelinho, chega aqui. Ela para. Seu Francisco, ela entende, ela para. Você... Baixo passou, vem comer o farelo. Bruno, ela veio, rapaz. Eu largo o serviço lá, vem, pego um pouco de farelo, por lá, come e vai embora. Olha só. Então é gostoso a vida, viu? Que bom, viu? Que bom. Que Deus dê saúde para vocês e disposição para continuar nessa vida aqui. Amém. Amém, né? Você tá com a garganta ruim? Ontem eu tomei uma friagem. Que eu fiquei pisando no barro, tava meio frio, né? Ah, você tava amassando barro ontem? Tava. Nossa. Aí eu comecei a sentir um pouquinho. Aí você vai fazer um chazinho com malva? Eu vou fazer o gargarejo. Gargarejo. Eu já fiz, e é bom. Já fez? Já. Ah, então você conhecia que malva era bom pra isso. Eu plantava lá em casa. Ah, você plantava. Eu tinha lá. Tá ventando. Isso aí não chama de sorbo, vassoura? Não é sorgo, vassoura? Não é. Isso é sorgo? Ele falou que é vassoura. Eu conheci como sorgo, vassoura. Sorgo, vassoura. Mas não sei o que é. Mas como? Você usa pra fazer vassoura isso aí? É, pra vassoura. Mas o que que desfia? Então amarra o fechinho. Amarra o fechinho? É. Ah. Eu acho que tem uma vassoura que eu fiz. É mesmo? É. Vamos ver se acha aí. Mas o senhor Aparecido está falando que essa vassoura é coisa antiga ou é coisa nova isso? Eu acho que é antiga, né? Você acha que é antiga, né? Eu acho que eu fiz uma lá. Vamos ver se acha. O senhor já alimentou os bichinhos hoje, já? Deu, o senhor já deu milho, já deu farelo para todo mundo? Não dei. Ah, mas então eu queria ver o senhor alimentando, vai ficar bonita a cena. Ele tá procurando a vassoura que ele fez. Ali embaixo, pertinho, né? Nossa, é essa vassoura aí que o senhor faz? Nossa, olha só. É. Que legal. Parece comprada essa vassoura, né? Ah, tá. É assim que é. Aí você amarra aqui. Você amarra aqui, botão. Madeira, antigamente as vassouras vinham tudo com isso aqui, né? É. A vassoura de piaçava. É. E dura bastante isso? Atura. Atura bastante. Bastante. Que legal, gostei dela, viu? Então, aí o senhor pega a semente, ou já cai a semente ali e já sai? Não, a gente colhe, eles foi pronto. Colhe e depois planta. É. Que legal. A gente plantar de pouco, se entrar bastante, já dá muito fraquinho. Ah, ela tem que plantar espaçado? É, plantar um pouquinho escurocinho. Mas porque se plantar muito junto, ela fica fraquinha, é isso? Fica fraquinha. Aí não dá esse... Não dá essas flores. Porque é na parte do pendão que ela que é a vassoura, né? Deixa eu ver, sai aqui. É, tá compridinha, né? É. Tá bonito. E ela é firminha, né? Olha só. Olha só, eu não conheci isso aí, não. A gente vai andando por aí e vai vendo as coisas que tem, né? Isso aí, eu, na verdade, eu nunca tinha ouvido nem falar dessa vassoura aí. É. Tem, eu conheço várias plantas que usam pra vassoura, mas essa aí eu não conhecia, não. Tem o supercado, tem.
No supermercado vende é dessa. Vende. É. Mas pronta já, né? É. Eu gosto de fazer ela. Tá bom. O senhor vai alimentar os bichos agora? Uhum. Posso filmar o senhor? Pode. Ah, então eu queria ver isso aí, que é importante. O senhor calcula a alimentação? Se está valendo a pena? Não, mas assim, o custo? É? Quanto que custa? Se vale a pena o senhor alimentar? Ah, isso é meio por esporte, não é? É meio por esporte, né? Por favor. Se estiver dando prejuízo, tá valendo. É. Esse aqui, ele não tem muita vitamina, não. Não? Não. O farelo não, né? Não tem. O senhor dá com um pouco d'água, é isso? É bom olhar. Ah, os porcos já estão sabendo que vai comer, né? É? Os porcos já estão sabendo que vai comer, né? Ah. Gosta mesmo, né? Thank you.